gente, boa tarde, bem-vindos aos Donos da Bola. E chegando na resenha hoje, Caco da Mota. E Caco, já quero te perguntar o seguinte. Oi, Cris. Quem segura, quem é capaz de segurar esse time do Grêmio que venceu de goleado a Avenida e já levantou a primeira taça em 2019? Pois é, Cris, boa tarde pra você de casa. O Grêmio tá voando. Garantiu a taça, fez a volta olímpica, tudo aquilo que o Renato prometeu, porque o time está muito bem no Campeonato Gaúcho, com folga na liderança, e fez o que tinha que fazer. A festa com o seu torcedor, claro, não é aquele público de decisão, mas é uma final e o Grêmio aproveitou para embalar, colocar mais jogadores, e a gente vai falar muito mais do Grêmio ainda, desse grande jogo com 6 gols, que é sempre bom quando a gente marca bastante gols, e o Grêmio fez isso. E falando em Grêmio, quem acompanhou o show do Grêmio na arena foi o repórter Matheus Dávila. Fala, Cris. Boa tarde a todos. O Grêmio venceu a Recopa Gaúcha e com direito à goleada, Cris Bart. 6-0 no placar em cima do Avenida. Não só dando título para o Grêmio da competição, mas colocando o tricolor agora sim no topo do melhor ataque do futebol brasileiro. Algo que o Renato valorizou na entrevista coletiva. Ele não quer só perseguir troféus, ele quer conquistar marcas importantes. Números, estatísticas, está obcecado o técnico Renato. O Inter também venceu. Foi a segunda vitória seguida do time de Odair Hellmann, que veio em Cintude, em um jogo pegado. E quem conta essa história pra gente é Marcelo Salzano. Fala, Cris. Muito boa tarde pra você. E aqui em Caxias do Sul, o Internacional, em um jogo típico de gauchão, venceu o Juventude por 2-1. No primeiro tempo, após grande lançamento de Edenilson, Nico Lopes colocou o Colorado na frente. Ao final da primeira etapa, uma grande confusão que envolveu o técnico do Juventude, Luiz Carlos Vinck, e o atacante do Inter, William Potker. O árbitro Vinícius Amaral expulsou Nico Lopes, o zagueiro do Juventude, Vitor Salinas, e também o técnico do Ju, Luiz Carlos Vinck. No segundo tempo, brilhou a estrela do técnico Odair Hellmann. Ele colocou em campo Pedro Lucas. Ele definiu a vitória colorada. O próximo compromisso colorado será no domingo, no Beira-Rio, diante do Caxias. Cris. Tá certo, Salzano. Caco, vamos falar só um pouquinho dessa confusão. Começar falando dessa confusão no jogo Inter e Juventude. Uma sucessão de erros aí aconteceram. Primeiro do Vinck, né? Porque quis segurar o jogo porque o goleiro estava fora, olha lá, ó. Aí o Potker foi com tudo e errou também. Para mim, o Potker poderia ter sido expulso. Há uma divisão, tem muita gente que acha que não. Aí, pior ainda, o Nico agredir o técnico do Juventude. E depois, o Vitor Salinas agrediu o Nico Lopes. Então, as 3 expulsões corretas. Para mim, o Potker também tinha que ser expulso, porque não precisava chegar com tanta força. Mas apesar que o Vinck se prepara para levar ele, ele estava para o confronto. Foi ele que gerou tudo isso. O gerador da confusão foi o Vinck. Foi o técnico do Juventude, Luiz Carlos Vinck. Caco, por que que o Nico Lopes fez aquilo? Por que que ele veio naquela gana para cima do Nico? Talvez para defender o companheiro, né? Porque todo mundo foi para cima do Potker e ele ficou irritado também com o técnico, porque eles queriam logo repor a bola, porque ele estava se posicionando provavelmente para receber e fazer mais um gol. Ele já tinha feito um, queria fazer mais. Vontade de fazer gol não justifica agressão. Agora, o que fica desse jogo... E tentar proteger o colega também não justifica a agressão. Não, é que tem que ser... A agressão é injustificável de qualquer forma, né? O Sarrafiori, que é um garoto jovem, eu vi ele tirando o jogador do Inter ali da confusão para não dar confusão. Olha ali, o Sobs está tentando tirar, tem aquele bate-boca. Até que chega uma hora que o Odair também se irritou com a situação. Chega disso aí. Parou o jogo, esfriou a partida, estava tão bom. Estava 1-0 para o Internacional. Mas também o Juventude não justifica, a gente vai ver depois na reportagem, tem um pênalti claro para o Juventude que não foi dado. Mas não justifica tudo isso aí, fazer esse tipo de coisa também para o Internacional, provocação por causa de um erro de arbitragem. Pois é, a gente vai falar mais sobre isso, vamos repercutir a vitória do Inter e agora é a vez do Grêmio, que venceu mais uma. E não foi qualquer vitória não, teve goleada, golaço de Felipe Vizeu e taça. E pelo que diz o Renato, o técnico Renato Portaluppi, a sede de títulos do Tricolor está longe de ser saciada. Quando vale taça, o Grêmio fica assim, bem na foto. Os jogadores sabiam o que tinham que fazer no enfrentamento da arena. Vencer
ganhar mais um troféu. Mas antes de tudo, homenagens às vítimas da tragédia ocorrida no CT do Flamengo. O luto e o respeito dos atletas e torcedores, manifestado no 1 minuto de silêncio na Arena Tricolor. É, mas com bola rolando, o Grêmio precisou de menos de 2 minutos para fazer isso aí, ó. Luan, de cabeça, nem é muito a dele, mas estava lá. Abrir o placar cedo fez com que menos espaços aparecessem. O Avenida se fechou. Com isso, o Grêmio trocou 359 passes só nos primeiros 45 minutos. 68% de posse de bola. Jael até tentou chutar para o gol, mas não deu certo. Mas aí, o centroavante resolveu assistir Everton. Um golaço! E quando as equipes voltaram para o segundo tempo, foi um passeio. Leonardo, de longe, jogou na gaveta. Walter Montoya, que havia entrado no segundo tempo, deu um presente para Luan fazer o seu segundo no jogo, o quarto do Grêmio. E não parou por aí. Com o placar elástico, Renato colocou André e Viseu em campo, dois centroavantes. O torcedor gosta de gol. Não é porque está 4-0 que eu vou mandar minha equipe se acomodar. E com o Grêmio pressionando no campo de ataque, Everton fez o quinto. Para fechar o placar e o título com chave de ouro, olha o que fez Felipe Viseu. Golaço! Fim de jogo. 6-0 em cima do Avenida. Título inédito da Recopa Gaúcha. O Renato insistentemente insistiu que quer título, trabalhou o título, desejou ter o título, teve o título, não é uma coisa tão, não foi uma coisa, vamos dizer assim, despretensiosa do Grêmio, não. O Grêmio quis vencer isso aqui, é uma taça mais do armário e estamos aí exatamente com esse espírito. Para nós vale que o Grêmio entrou em campo, entra para ganhar. A conquista da Recopa Gaúcha entra em uma lista que só tem aumentado nas mãos do técnico Renato Portaluppi. São 5 títulos desde que voltou ao Grêmio, no segundo semestre de 2016. O treinador, ciente dos seus recordes, só quer aumentar ainda mais os seus objetivos. 5 títulos é pouco para Renato. Ele quer buscar mais em 2019. Meu time vai continuar buscando títulos. Não sei se a gente vai conseguir. Mas a gente trabalha para isso. Lembram o que o Renato tinha pedido da volta olímpica? Pois é, ela estava lá. Aconteceu. Festa total na arena. Motivos não faltam para o torcedor sorrir. É só início de ano, mas já dá para ver que o futuro é muito promissor nas bandas do Maitá. Olha, Caco, eu achei muito legal a maneira como o Grêmio encarou a Recopa Gaúcha. É taça, é título importante, sim, tem que ter volta olímpica e gana. E deu para ver muito bem na hora que os jogadores estão comemorando, os jogadores do Grêmio estão levantando a taça da Recopa Gaúcha, deu para ver que eles estavam muito felizes, que eles queriam muito esse título e por que não? Claro que sim, né? É importante, isso dá confiança para o grupo, a jogadores que vão se entrosando, como Montoya já chega aqui, imagina, cheguei e já tenho uma taça. Não, na verdade, o símbolo dessa taça é justamente o que a gente colocou aí, que é sede de títulos. Qualquer que seja o título, tá valendo. Se tiver disputa de palitinho, o Grêmio quer ganhar a taça. Tá Esse certo. É o espírito que o Renato está colocando no Isso time. Isso é muito bom. Agora, claro que o que vale para valer é o título do Campeonato Gaúcho, claro, por ordem aí, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, Libertadores. Mas lá na frente, daqui a alguns anos, são 10 títulos de Recopa Gaúcha, são 20 de gauchão, né? Vai somando os títulos, né? Eu não estou dando os números exatos do Grêmio, eu estou projetando. Então, a soma de Recopas é que vai ser legal nessa disputa, provavelmente, com o Internacional e com as equipes do interior. Então, fica esse espírito. E outra coisa que chama atenção, a gente vendo os melhores momentos, é isso aí, ó, o Grêmio chutando de fora da área. Mais um repertório do time de Renato. Além de jogado de linha de fundo com cabeça, troca de passes, que o Grêmio tem muito e é muito importante, até porque cruzamento nem sempre dá em gols, é só botar a bola na área, não adianta nada. A gente vê muitos times que cruzam e não saem gols, mas o Grêmio de fora da área. E aí,
pintando no último gol, justamente no último, um golaço do Felipe Vizeu de fora da área, com tranquilidade. O Marinho já havia feito. Então o Grêmio está arriscando. Isso chama-se confiança. Mas, Caco, eu quero falar desse rapaz ali, o Luan, que voltou, hein? Tá voltando com tudo e só ganha o futebol, o esporte e, claro, a torcida do Grêmio, né? É, o Luan é a referência. As atuações dele são de gala. É, o Luan é a referência do Grêmio, é o craque expoente do Grêmio. Olha aí, na área ele faz gol de centroavante, ele dribla, ele arma e ele, confiante também, é outro jogador. Confiante por quê? Porque fisicamente ele já começa melhor o ano de 2019. Deu tempo para descansar, fazer bem o treinamento, toda a pré-temporada, sem se arriscar na intensidade. E por isso ele foi eleito o melhor em campo pela Rádio Bandeirantes, justamente num jogo que poderia ter mais de um craque, até porque quando se ganha de 6-0, tem vários destaques num time que dá uma goleada para cima do Avenida. E o Avenida, por sua vez, que vai disputar pela primeira vez a Copa do Brasil, sim, né? Importante, né? Tem um jogo contra o Guarani, né? E pode ganhar uma grana boa, tem uma boa premiação. A milionária Copa do Brasil. E do que se falou, na verdade, nem poupou tantos jogadores. Todos os que saíram estavam com algum problema muscular e ele não quis arriscar perder os jogadores, não só para esse jogo do Guarani, mas para a sequência do campeonato. O Fabiano, técnico do Avenida, não quis arriscar. Tá certo. E olha só, não faltaram ingredientes para um jogo intenso no Alfredo Jaconi. Juventude e Inter teve polêmicas de arbitragem, emoção e gol do novo queridinho da torcida. Foi uma peleia típica de gauchão. O Inter foi ao Alfredo Jaconi para o jogo contra o Juventude em busca da sua segunda vitória consecutiva no gauchão. Antes da bola rolar, uma imagem emocionante. Os jogadores dos dois times homenagearam as vítimas do incêndio no Ninho do Urubu com um minuto de silêncio. O jogo começou movimentado. Chances para abrir o marcador de ambos os lados. A competência colorada foi premiada. Edenilson, em um lançamento espetacular, achou Nico Lopes. De primeira, o atacante marcou um golaço. Inter 1 a 0. Em desvantagem no marcador, o Juventude partiu para o ataque. Brian Rodrigues foi derrubado por Cuesta, mas o árbitro Vinícius Amaral mandou seguir. Ao final do primeiro tempo, a grande polêmica da partida. Um desentendimento entre o técnico do Juventude, Luiz Carlos Vinck, e o atacante do Inter, William Potker, causou uma enorme confusão. Três expulsos. Pelo lado do Ju, o próprio Vinck e o zagueiro Vitor Salinas. No lado colorado, Nico Lopes. No segundo tempo, brilhou a estrela do técnico Odair Hellmann. Ele colocou em campo Pedro Lucas e o jovem atacante colorado não decepcionou. Após grande jogada de Neilton, o centroavante formado no celeiro de Ases mandou para a rede. Inter 2 a 0. Um gol que ajudou a decidir o jogo para a equipe. Então, fico grato por tudo, agradecer aos companheiros, que sem eles eu não conseguiria fazer o gol, não estaria aqui. E dizer que foi um grande jogo, uma grande vitória para dar sequência no campeonato. Ainda deu tempo no finalzinho da partida de Dalberto descontar para o time da casa. Final de jogo em Caxias. Juventude 1, Inter 2. Todos participaram muito bem, taticamente, em termos de empenho. Competiram na hora que precisou e na hora que a gente estava de posse de bola, jogou. O adversário no domingo será o Caxias no Beira-Rio. E o que o torcedor colorado mais deseja é engrenar de vez na temporada 2019. Caco, o Salzano diz ali na matéria dele, final de partida, né? Juventude 1, Inter 2, mas essa partida ainda não acabou. Que reflexos de todos esses, sim, acontecimentos serão sofridos. E o efeito colateral dessa confusão toda, agora o Inter sem o Nico Lopes, o próprio Juventude também, né, sem alguns jogadores e o técnico. É, pegar o que teve de positivo, o Neilton cada vez melhor no Internacional. Tá faltando um gol do Neilton, ele quase conseguiu marcar um gol no primeiro tempo, apesar que ele não é o último homem. Mas ele fez a grande jogada do gol do Pedro Lucas e o Inter vai sentir falta do Nico Lopes. Pois, mas que é, bom que o Potker entrou bem. Como isso vai refletir no Inter?
É, o D'Alessandro deve voltar, ele foi poupado, né? Ele tá fazendo esse vai e vem, vai começar a dar uma poupada no D'Alessandro em alguns momentos. O que me preocupa no Internacional, eu vendo o jogo, tanto do Grêmio e do Inter, né? Até mesmo simultâneo ali em algum momento, quando os dois jogos estavam, um tu vendo numa TV, outro tu vê em outra tela, a gente consegue ver. O Internacional, no final do jogo, vai garantir sem tomar os gols. Que importante que o Inter, de novo, tomou um gol no final. E estava indo bem a defesa, tinha corrigido a bola parada. É que individualmente há uma preocupação. O Vitor Cuesta não está bem nesse início de temporada. A bola passa no meio das pernas dele e ele acaba sofrendo gol, né? Então é complicada essa situação. Ô, Caco, e a estrela do garoto Pedro Lucas, que é o preferido da torcida, é o novo xodó da torcida colorada. Ele entra no segundo tempo e marca o segundo gol, garante a vitória do Internacional. O garoto, além de muita qualidade, personalidade, porque ele é um garoto muito articulado, né? É, bem jovem, muito articulado, talentoso. Ainda tem uma estrela que brilha, hein? É, o que chama atenção, né, Cris, do Pedro Lucas é a tranquilidade com que ele fez o gol. Ou seja, tudo que o Trellis não está tendo. Para preservar o Trellis, é melhor que o Pedro Lucas comece logo uma partida para o Internacional, porque o Trellis ainda não disse a que veio, melhor que fique no banco como opção, caso o garoto não vá bem na próxima partida contra o Caxias. Olha a tranquilidade do jeito que ele faz o gol. Ele faz o gol caminhando. Tá aí, ó, o gol de Pedro Lucas com a camisa do Inter. A gente vai falar mais de Inter, vai falar mais de Grêmio, porque antes o Caco da Mota tem um recadinho para você. É, o Donos da Bola tá cheio de atração. Meu amigo, é fato que melhorar a sua vida sexual só depende de você e de uma coisa, de mais ninguém. E se você precisa de ajuda, Ativo! Fala mais aí, Rafael, é, tudo bem? É isso mesmo, Caco, com certeza tudo certo, é verdade. Não espere um milagre. Faça acontecer, faça diferente. Ativo aumenta o teu prazer, aumenta a tua criatividade, teu desejo. Ele é um estimulante que age por vários dias no teu corpo, no teu organismo, e é indicado para homens de todas as idades, dos 20 até os 80 anos. Então liga o telefone, está aí na tela, 0800 601 0700. Estamos com promoção, descontão Ativo na Central, hein? Presta atenção, preço pequenininho, super acessível, cabe no teu bolso, baixinho. Embalagem discreta, entrega grátis e sigilosa para todo o estado. E a primeira parcela, meu amigo, você paga só daqui a 45 dias. Então vai conhecer, vai usar, vai sentir o efeito e vai pagar só lá na frente, bem depois do carnaval. Aproveita, 0800 601 0700, é o Ativo, cara. Tá aí a dica do Rafael, até para você que é veterano, não tem isso, joga bem, entra em campo com todas, é você firme, forte e viril sempre. 0800 601 0700, Cris. Tá certo. E olha só, vamos agora à Central Band de Esportes, onde está o repórter Matheus Dávila. Matheus, como é que o técnico Odair Helman se posicionou sobre aquela confusão que aconteceu durante a partida no Alfredo Jaconi, hein? Foi o evento da partida, né, Cris? Querendo ou não, foi a grande marca do jogo de ontem lá em Caxias do Sul. O Odair, no meio daquele tumulto todo, ele ficou distante. Até teve um pequeno atrito com o Vink, o técnico da equipe do Juventude, mas tentou se distanciar. Na entrevista coletiva, ele foi questionado sobre o assunto. O que ele pensava de tudo aquilo? Respondeu o seguinte, vamos acompanhar. Com toda a educação e respeito, eu não vou falar sobre confusão. Nós temos que, no futebol brasileiro, parar de falar de confusão, de coisas que não fazem parte do jogo, de parte tática, se o jogador, se o time produziu, se o time não produziu. Valorizar esse tipo de coisa é valorizar o que não é futebol. Isso não é futebol, eu não vou falar sobre isso, vou falar sobre o jogo, sobre o bom jogo que nós fizemos. Tá aí, ó, tá dado o recado, no estilo Odair, né? É que ele não fez parte, né, daquilo, então ele tá irritado, justificadamente ele ficou irritado. Tem que falar do jogo mesmo, né, Cris? O jogo é o protagonista, é a bola rolando, né? É o protagonista de todo jogo. Ô, Caco, a gente falou aqui do Pedro Lucas, falamos do Potker, do Neilton, mas o craque do jogo foi Edenilson. Exatamente. Tem sido um jogador muito regular, é um jogador muito importante para o Internacional. O Edenilson, a gente vê imagens dele de outros jogos também. Ele está por todas as partes do campo. Não é à toa que, às vezes, no final da partida, ele entra para dar mais qualidade numa lateral direita e o Inter ser mais ofensivo com ele improvisado. E costuma até fazer gols, como a gente vê nas imagens. É um jogador de qualidade, aquele multitarefas, multifunções, o Coringa do Internacional e que dá muita qualidade para o meio campo e começou muito bem. Já que ele é Coringa, um Coringa é indispensável, hein? Sim, exatamente. Na mão ali, aquela carta indispensável na mão do jogador. E foi o cara que acalmou a confusão.
confusão, hein? Até isso ele teve a grandeza ali no momento da confusão, ele acabou acalmando os ânimos, segurando os jogadores do Internacional. Olha só, a gente vai lá na Rádio Bandeirantes agora conferir a resenha do Toque de Bola. Alex Bagé e a turma toda está lá a postos na Rádio Bandeirantes falando sobre o reflexo da tragédia que aconteceu lá no Ninho do Urubu, no CT do Flamengo, nos times gaúchos. Vamos ouvir. Vai atrás da confusão que se estabelece para tentar resolver. O problema é que nós temos órgãos e mais órgãos que tinham que dar os... Os habites. É, aí a gente entra na fila. Vamos entrar na fila junto nós lá, porque vai, a fila vai ficar que nem aquela. Começa aqui, termina lá no outro estado. É um ponto. Senhores, a gente falou muito aqui sobre as situações da arrancada da dupla Grenal no Campeonato Gaúcho, mas a gente sabe que no mês que vem, Inter e Grêmio vão disputar Libertadores da América. O que, que falta para esse Internacional, na opinião de vocês? Já que o Grêmio está conseguindo fazer aquilo que se imaginava. Olha, eu creio que depois do jogo de ontem, o Internacional tem uma dúvida a ser equacionada pelo Odair, que é o substituto do Alessandro, que você sabe que, na minha opinião, o Alessandro não joga. Porque a outra dúvida que eu tinha em relação ao número 9 também foi resolvida, vai jogar o menino. Pedro Lucas. Porque o Internacional está quase pronto. Esquema de jogo com 3 volantes, 3 atacantes. Isso é o que eu espero, sem o do Alessandro. Sabe qual é a maior virtude que o Inter vai ter na Libertadores? É o fato de ter adversários que vão atacar o Inter. E aí esse time se adapta a isso. Verdade. Se o Inter precisar atacar alguém, esse time do Inter vai ter muitos problemas. Muitos problemas. Ah, mas é que tá. Por isso que eu me pergunto, o que está faltando para esse Internacional? Está faltando adversário, ajustes, adversário, né, que jogue dentro do campo do Inter. O Inter ele vai ter isso agora, nessa chave que ele tem? Ele precisa ter todos isso. Todos tentarão ganhar do Inter. O Inter precisa ter isso. Mas o Juventude tentou ganhar do Inter. Quando foi igual o jogo no primeiro tempo, o Juventude teve oportunidades quando o Inter precisou jogar. Quando o Inter se colocou atrás da linha da bola lá, e aí o Inter foi muito melhor, porque o Juventude se jogou e não conseguiu. A resenha mais confirmada da rádio, a resenha lá do Toque de Bola. A gente dá um tempinho e volta depois do intervalo com mais Grêmio e mais Inter. Você sabe, né? Então, não saia daí. Estamos de volta com os donos da bola e eu quero falar de novo com o Matheus Dávila, o neto da dona Tereza. Não é isso? É isso, né? É, beijo, ó. Ô, Matheus, é verdade que o Jael recebeu uma proposta aí do futebol japonês? Eles estão interessados aí no camisa 9 de Renato Portaluppi? É, no homem de confiança, né, Cris Bart, do técnico Renato. Jael tem 14 gols marcados pelo Grêmio em 66 jogos, mas o futuro desse jogador deve estar lá na Ásia. Hoje a definição desta transferência deverá ser feita. O Jael tem proposta do Futebol Clube Tóquio e o técnico Renato, que tantas oportunidades deu para o Jael, comentou sobre a possível saída do jogador. É uma proposta que chegou para ele já há alguns dias, mas isso está com a diretoria, está com o presidente. O Jael é jogador do Grêmio, ele tem contrato, é um jogador importante para a gente no grupo. É, a diretoria está cuidando disso. A gente não vai querer um jogador que não esteja feliz aqui no grupo. Não é o caso do Jael, né? Mas a gente está tratando com muito carinho essa proposta aí. Nós temos outros objetivos também. Enfim, aí eu tenho certeza que até amanhã ou terça-feira algumas coisas vão ser definidas e a gente sempre vai procurar o melhor para o clube e para o jogador também. Hoje à tarde tem essa definição, muito possivelmente o Jael se transferindo para o futebol japonês. Só que se tem centroavante saindo de Porto Alegre, pode ter centroavante chegando. Diego Tardelli, o homem pedido pelo técnico Renato Portaluppi, tem que dar uma resposta para o Grêmio até amanhã. A transferência está ocorrendo, as conversações estão acontecendo e o Renato, que pediu o Tardelli, comentou sobre a possibilidade da chegada desse jogador mais uma vez, Cris. Vamos ouvi-lo. O Grêmio fez uma proposta muito boa para o Tardelli, muito boa mesmo. E agora a decisão é deles. Eles pediram para darem uma resposta até hoje. É, hoje já mandei um recado também para o Tardelli. E eles pediram um prazo até terça-feira para darem a resposta. Tem todo o direito, mas nós deixamos bem claro que o Grêmio chegou no limite. E a partir de terça-feira a gente precisa de uma resposta deles, sim ou não, porque o jogador tem todo o direito de decidir, mas o Grêmio também não pode ficar esperando somente um jogador. Tá aí, Caco. Se, né, caso, Jael saia, né? Uhum.
O Tardelli não chegou ainda. Bom, aí é hora de Felipe Vizeu na veia mesmo, não é? É, pra mim já é a hora do Vizeu. Pra mim também. A gente tava comentando isso aqui fora do ar. Já é a hora do Vizeu. Já é a hora do Vizeu, mas aí ele não tem ninguém no momento ali pra disputar aquela vaga. É porque até no pouco tempo que ele tem, ele tá fazendo muito. A qualidade dos gols, dos passes, ele tá demonstrando. A plástica dos gols, muito, né? Bom. E jovem, com característica boa, confiança, depois de vir da Itália, um pouco, um clima de desconfiança. Ah, não deu certo lá, mas é muito novo ainda. O Renato tem essa característica de recuperar jogadores. E tu acha que perde o Grêmio sem Jael, caso ele saia? Perde o Jael, ele é do grupo também, essa coisa que o Renato trabalha com o grupo. Tu vê que ele é muito companheiro dos jogadores e ele tem aquela coisa de ele vira e mexe, faz uma jogada de assistência também para gol, não teve no último, e faz gols naquela hora da pressão, né? Uhum. Ele acaba fazendo. Ele Mas é o homem de confiança, tem tudo isso. Ele é homem de confiança do Renato e a torcida também gosta de Jael. É, né? Ele é um cara que a torcida gosta, mas o Vizeu já caiu na graça do torcedor também. Né? Também. Todo mundo gosta dele e certamente vai lotar aeroporto a chegada do Diego Tardelli aqui também. Vamos dar um tempinho e a gente volta já, já. Não sai daí que é rápido, tá? Estamos de volta com os donos da bola e voltamos à Central Band de Esportes, onde está Matheus Dávila. Matheus, e quem conversou com a imprensa depois daquele jogo, parece não tem fim ainda, que é jogo Inter e Juventude Inter, foi o William Potker, não foi? Foi, porque ele foi o personagem central daquela confusão. Ele foi buscar a bola, acabou trombando com o Vink e aí deu toda a confusão. O Potker, ele deu a sua versão sobre o fato. Ele não entrou em briga, tanto que não foi expulso. Comentou o que aconteceu e tentou até dar uma minimizada em toda a polêmica. Eu vi o goleiro deles fora de jogo, né? E eu rapidamente quis pegar a bola para a gente dar para ter uma oportunidade de gol, né? E eu acho que o treinador deles, não vou dizer que ele foi errado, mas ele quis esconder a bola e eu fui atrás dela. E logo em seguida houve uma confusão que eu não pude acompanhar porque eu estava de costas e rapidamente procurei sair dali até mesmo para mim... para que eu não fosse expulso. Ô, Caco, ele foi esperto, hein? Vamos ver de novo ali. Quem foi esperto? O Potker foi esperto agora, ouvindo ele. Ele saiu da confusão, né? Ele faz ali, ele dá o encontrão, depois ele sai e quer pegar a bola. O foco dele era a bola. Ó, né? Vamos ver de novo aí o lance, tá aí. A dividida, o goleiro... Aí, ó. Aí o Vink... Claro, deixou a bola. Esconde a bola para não ter esse contra-ataque rápido. Ele sai daqui, eu quero pegar a bola. E a impressão que dá é que o Vink fica parado, que o Potker não, tá vindo... Não, ele fica parado esperando, aí o Nico enlouquece, aí... Não sei por que isso aí tudo, né? Mas foi provocado pelo técnico do Juventude, o Vink não deveria ter feito aquilo. Qual será a punição para o Luiz Carlos Vink? Vai depender do que o árbitro colocar na súmula. Uhum. Agora, dentro de campo, o Potker foi muito bem. E acredito que está voltando ao time do Internacional. Vai voltar a ser titular, até porque o Nico não está, não é a mesma posição, mas tem mais uma vaga no time. Mesmo o D'Alessandro voltando, o Potker deve ficar. O que muda é o Trelli saindo para a entrada do Pedro Lucas, que é um menino que foi bem. Tu acredita que o Pedro Lucas começa a partida contra o Caxias no estádio Beira-Rio no próximo fim de semana? Acredito que sim, né? Chegou a hora do garoto, agora sim, né? A gente está vendo imagens de novo da confusão. O Luiz Carlos Vink ali naquela confusão toda, mas o Pedro Lucas merece uma vaga no time, já merecia antes, né? Uhum. Mas é aquilo, mais velho, mais experiente, tu vai insistindo com o jogador. Acredito que tá dando uma situação inversa. Olha aí o gol do garoto, tão tranquilo para fazer o gol, fora outras jogadas. Hein? E é legal a emoção dele, tu vê que ele põe a mão na cabeça, mas ele explode depois, porque na hora é tranquilo, muito tranquilo. E olha a comemoração dos companheiros, hein? Principalmente a gurizada, né? Tu vê que a gurizada, claro, o Sobis vai ali também, mas os outros da base, a gurizada, o Sarrafiore, tudo pulando junto com ele, sabendo, pô, ganhou a tua chance, fez o teu gol, tá na tua hora. É o teu momento, tem que aproveitar, porque o guerreiro vem aí. O guerreiro... Vem aí, mas antes do Guerreiro, tem a resenha lá da Rádio Bandeirantes. Os Guerreiros, Alex Bagé e a turma do Toque de Bola. São poderosas corporações, dessa vez a dos clubes de futebol. Obrigado, Eugênio de Porto Alegre. Nós falamos aqui há pouco da questão do... Entre tantas situações que a gente está comentando sobre o Grêmio, a gente chega nesse ponto do Felipe Vizeu, né? Ah, o Grêmio está negociando aí com o Tardelli, talvez saia o Jael. Mas o Felipe Vizeu chegou
e ele já fez 2 gols com a camisa do Grêmio, parece que ele já está há mais tempo, ele está entrosado. O César é suspeito para falar, porque ele já dizia isso antes dele estrear. O Vizeu está sendo tudo isso mesmo? Eu acho que é uma pequena amostra de um potencial que ele pode ter, mas eu prefiro esperar quando começar do zero aos 90. Eu acho que é diferente. Eu já falei, eu gostaria muito de ver o Vizeu no Internacional, porque eu acho ele um jogador diferente. O Jael está dando uma grande contribuição, é inegável, mas o Vizeu, na minha opinião, ele é diferente e logo, logo será titular. É, porque ele entrou de uma certa forma, ele entregou para o Grêmio algo que os outros não estavam dando, né? Ele é melhor. Ele é melhor que os outros. Ele é melhor que o André. Não, ele é melhor que o Jael. O Paulete já fez uma proposta aqui antes de chegar o Tardelli. O Tardelli vai custar no Grêmio, se ele ficasse 2 anos, mais de 20 milhões. Então, com 3 anos, por volta de 30 milhões de reais. O Vizeu custou 4 milhões de euros para a Udinese. Não é de pegar o dinheiro e tentar comprar o Vizeu? Eu compraria o Vizeu e deixaria o Tardelli na China. Mas é que aí entra uma situação até de projeto de clube. O Tardelli, nesse momento, no curto prazo, vai dar mais resultado. No curto prazo. Só que são 3 anos de contrato. Pois é. Essa, para mim, é a discussão no curto prazo. Só que eu tenho certeza, e aí entra uma defesa à gestão do presidente Romildo. Eu tenho certeza que o presidente Romildo está lá pensando em como fazer o investimento no Vizeu. Porque ele está vendo que o Vizeu é um grande jogador. E o futuro é o Vizeu. Também acho, tem razão. Só que no curto prazo, no curtíssimo prazo, que é a Libertadores em agosto, o Tardelli vai dar mais resultado que o Vizeu. Sim, mas aí nós estamos considerando aí a experiência, tudo aquele que pode... Claro, que pode o pacote, o pacote. Do pacote. O Tardelli é o guerreiro do Grêmio? Pode ser. É uma boa comparação. É guerreiro... um jogador que chega incontestável. Isso. O Vizeu chegou como uma aposta. Só que vai ficar 3 anos, né? Isso, que talvez daqui a 2 não sirva mais. Mas até nisso é parecido com o Guerreiro, isso, que também é 3 anos. Que eu acho que mais pelo pacote. Né? Isso, só que Bandeirantes com Alex Bagé, a turma do Toque de Bola. E eu tenho certeza. Vamos ver os resultados do fim de semana no Gauchão 2019. Solta aí, ó, Caxias e Veranópolis, 1-0 Caxias. Previsível, né? São José e São Luís de Juiz, 2-1. Baita campanha do São José. São José. É, o São José, baita campanha, técnico esteve aqui, né? Também. Aí o clássico, né? Clássico Juvenal, Inter e Juventude, 2-1 para o Internacional, Brasil de Pelotas, 1. Aimoré, 3, Grêmio, 6. A goleada do Grêmio sobre a Avenida, valendo a Recopa Gaúcha. O jogo, hoje tem o jogo Pelotas e Novo Hamburgo, jogo que fecha a 6ª rodada do Gauchão, hoje à noite. Por enquanto esse jogo não acontece, a tabela de classificação está assim, ó, a Grêmio em primeiro lugar com 16 pontos, São José... 4 de folga para o São José, é, né? É isoladíssimo, né? São José, 12 pontos, Caxias, terceiro lugar, 10, o Internacional, ó, 2 vitórias, já subiu 4 posições, está com 10 pontos também, a Imoré, 9 pontos no 5º lugar. No 7º lugar, o Pelotas, melhor, em 6º lugar, o Pelotas com 7 pontos, em 7º, Juventude, 8º, o Noia, em 9º, o Avenida, 10º, o São Luís de Juí, ali na zona de rebaixamento, 11º, o Veranópolis, e 12º, o Brasil de Pelotas, que demitiu o seu técnico. É, caiu o técnico, né, do Brasil de Pelotas, né, e é complicada a situação do Brasil. É complicadíssimo, hein, Caco? Olha só, olha pela tabela, a gente vê, hein? Não consegue nem vencer no Bento Freitas, né? O que tem ali do 7, do grupo do 7... E atual vice-campeão gaúcho, né? Pois é, o grupo do 7 ali, ó, Cris. O Pelotas com 7, Novo Hamburgo com 7, vencendo. Quem vencer chega perto do Internacional. Agora um empate, aí nenhum alcança mais o Internacional. E quem vencer ali passa o próprio Aimoré. Então, tá muito bem. O Internacional tá bem na tabela ali. E com essa vitória contra o Juventude foi importante. Agora, um destaque para a campanha do Zequinha, né? Bah, excelente a campanha. Excelente campanha, Zequinha. Vamos para saber da Regina Lima, os destaques do Band Mulher. Oi, Cris. Hoje o assunto te interessa muito, viu? Qual? Porque é a rainha das redes sociais, né? Pois então. Obrigada pelo título. Sério, mas é. Quero a coroa. Né? E aí, o que acontece? A gente vai receber aqui uma especialista em direito digital, né? Para falar o que é liberdade de expressão e o que pode virar processo, né? Fofoca, comentário, será que pode? A gente vai conversar sobre isso com ela. A gente também vai receber aqui alguns artistas com o pessoal dos Anjos do Asfalto, porque tem um espetáculo hoje de noite, justamente para ajudar os Anjos do Asfalto a comprarem uma ambulância. E também vamos ensinar caldos geladinhos para o verão. Tá bom, Cris Bart? Tá ótimo. E eu vou almoçar no Band Mulher hoje. Tá bem. Que tu já me convidou nos bastidores. Rainha, como é que é? Rainha da rede social? Das redes sociais. Tem a rainha do selfie, eu né? E o Fred.
Tem uns que são rainha do selfie, né? Pega o celular e o dia inteiro selfie pra lá, selfie pra cá. Eu e o Fred, rainha das redes sociais, quero a minha coroa, vou pedir pra Regina. Mas enquanto isso, a gente precisa ir embora. Tu acha? Tu não quer, tu não desapega, olha só, eu tô indo embora e ele vai ficando. Três embaixadinhas, pelo menos três. Tchau.